Federação Fight 7 é Fernando Magalhães, advocacia especializada, Atacado Games, Wolves, Açaí Sports, Luciano Alves Miranda, Sociedade Individual de Advocacia, advogado criminalista, MMA Combat, Mercograf, Hotel Orominas, Temperata, Estilo Dreams, Orion, acessórios finos, Melissa Costa, Centro de Estética e Nádia França, Moda Praia e Moda Fashion. Queremos convidar a atleta do Corner Azul para comparecer ao octógono na penúltima luta do evento, Jéssica Kelly. E a sua adversária do Corner Vermelho, Luana Pinheiro. Senhoras e senhores, a lutadora do Corner Azul. Ela tem 29 anos de idade, 1,60m, da cidade de Belo Horizonte. Ela representa a equipe Elite Kickboxing e Toca Fight Team. Representando a academia BH Rinos, ela tem 3 vitórias e 1 derrota. Senhoras e senhores, Luana Pinheiro! E a árbitra central deste combate, por Oh!
17 segundos do primeiro round, por finalização, a vencedora da noite.